depois da refeição. Não gostas de uma café, sabe bem? Cai bem. Eu gosto. Não quer dizer que depois a gente vai seguir Quem é que é a melancia? Olha! Ainda bem! Olha, café, é para aí! Eu quero café, já! Nós estamos claros! Coisas que eles consideram umas penalidades, umas faltazitas. Agora, stop. É um luminoso. Ah, eles dizem logo: olha, impressão de marcha para o céu, até ao centro. Não, sabe? Vou dizer uma coisa. Veste lá. Na capital, já Morrocói, que é uma tartaruga. Morrocói, deste tamanho, assim. Assim, deste tamanho, assim. E como? Porque eles têm assim, este tamanho, tem quase 2 metros. Sabe o que é quase isso, velho? Eu vi esse Zé Oliver. A machadada, a desmontada. Estava para aí uns 50, uns 60 anos. Aquilo foi meio-dia menos 20 e não era. Aqui estou com uma fome de coragem. Olha aí, Little Light. É seguir a câmara, seguir. É seguir a linha, faz favor. Já chegou a minha vez. Olá. E para a linha. Oh. Eu nunca que não havia fita para mim.